Corona 2 comigo. Quando você vai caixar e levantar na frente do televisor e vai falar, caraca, Joguei fora, ninguém quer. Não, não passou bem. Tem quantos assistindo o Juan? Tem quantos assistindo? Eu encontrei ela no barulho, tá tudo. Alguém tá precisando de mira? Bala de arranha só posso dar esse daí, porque eu também tenho pouco. Aqui, ó. Vocês me salvaram? Caralho! Não tá não, né? Não tá não, né? Não tá não, né? Não tá pensando não. Porra! Funciona direitinho. Quem é que me quer estar no meu lugar? Vocês querem me matar, né? Meu filho! Você é a panela? Vem! Você vai voltar como depois? Não vai mais lá, cara. Vem pra cá. Isso acaba psicológico no jogo aí, passando pra todo mundo. No começo do jogo, quando a gente tudo. Essas algumas aí começou mesmo, negando. Não, Santinho, isso não droga. Eles não vão gostar. Eles não vão.